O seu Manuel veio ao urologista. Há quase 5 anos ele passa por um acompanhamento por conta de um problema na próstata. Ele examinou, falou, olha, sua situação com esse quadro que você tem, dá para a gente fazer um acompanhamento de vigilância ativa. A gente vai monitorar isso de tal sorte que a gente não vê necessidade neste momento de qualquer intervenção cirúrgica. Isso foi em 2016. Estou aqui no consultório dele hoje. Nesses últimos 5 anos, continuo normal, não tive mais nenhum problema adicional. A campanha Novembro Azul faz referência à importância da prevenção. É o mês mundial de combate ao câncer de próstata. Esta pequena glândula que todo homem tem, com o tempo pode dar uma dor de cabeça pesada. Tem que acompanhar. Esses exames, eles são realizados a partir dos 45 anos de idade em quem tem parente de primeiro grau na família com essa patologia, ou seja, irmãos, pais, raça negra, que tem uma maior predisposição ao câncer de próstata. Fora esses, você pode recomendar acima dos 50 anos de idade, a partir dos 50 anos de idade. O câncer de próstata é causa de morte em quase 29% dos homens que desenvolvem algum tipo de câncer. O conhecimento prévio do problema é essencial. Quando você faz um diagnóstico com um tumor já em estágio adiantado, a probabilidade dele vir a óbito por causa desse tumor é mais de 92%. Conscientização é a palavra-chave. É fundamental, é necessário, isso não envolve em nada a masculinidade da pessoa.